não tenho mais dor de cabeça todo dia. O tratamento do Dr. Roberto é excelente. Sempre fui muito bem tratada, o pessoal é muito cordial. Fazem 2 meses que eu passei em consulta com o doutor. Ele verificou que eu tô com um problema, né, na articulação. Pediu para que eu fizesse a plaquinha de mordida e fisioterapia. Bom, hoje a Cláudia, a gente vai colocar o aparelho estabilizador, que é a placa, né, que todo mundo fala, né, o aparelhinho, a plaquinha. E esse aparelho ele tem a função de reposicionar a mandíbula dela, né, e estabilizar a oclusão e também a questão muscular. Então o aparelho ele precisa ter algumas especificações corretas, altura, guias, para que ele funcione. Não adianta colocar uma placa de silicone, colocar um acrílico fino de acetato, que isso não vai funcionar, pelo contrário, vai trazer mais problema para o paciente. E às vezes tem gente tratando aí, colocando placa, já uso minha placa para dormir, mas isso não está funcionando porque não está seguindo o protocolo correto.